What you're seeing now is live footage of the sky from our camera at the scene. You can clearly see the meteors raining down. We are witnessing what looks like the end of the world. This is not a movie. I repeat, this is not a movie. This is live, unedited footage. This is real. The sky is falling before our very eyes. We've just been notified that the government has officially declared a state of emergency. Subway stations have been opened as shelters. The government is instructing citizens to remain calm and evacuate to their nearest shelter. Children and invalids are to be given first priority. Meteoros caindo na cidade. Me pergunto quando foi a última vez que nós vimos uma coisa assim nessa franquia. No dia seguinte, após a segunda class trial, todos nós fomos ao terceiro andar da escola, no laboratório da MAC. E esperando por nós lá, estava uma vista completamente inesperada. What the... Come on, man. O que diabos é isso? É como um arsenal de armas. Right? Tá vendo? Eu disse que não tinha como ela ser a super colegial babá. Ela é a super colegial assassina. A MAC é a super colegial assassina? Eu acho que eu não tenho dúvidas agora, Sweet. Is that alright? Kokichi, você descobriu isso vendo o vídeo motivo dela, não é? O Monokuma disse o talento de todo mundo no início do seu vídeo motivo. O Ryoma sabia da identidade verdadeira da MAC porque ele recebeu o vídeo motivo dela. E por que você viu ele... Hã? Ah, eu sabia o tempo todo. Foi graças à minha posição, é claro. Você não concorda? A sua posição? Ah, relaxa. Foi só uma mentira. What the fuck? Enfim, a reação dela ontem praticamente entregou que ela é a super colegial assassina. É, Mike, você também não ajudou, né? Você poderia ter só fingido que ele tava ficando maluco, mas... Eu te entendo. A propósito, cadê você? Mas por que ela mentiu sobre ser a super colegial babá, afinal? É porque assassinos escondem tudo pra fazer as suas matanças. Se as pessoas descobrirem que eles são assassinos, então a guarda delas vai subir pra caramba para que não fossem mortas. Ela por acaso escondeu sua identidade porque planejava matar a gente? Mas então, por que ela não matou ninguém ainda? Ela tinha muitas oportunidades para isso. Céus, robôs não entendem mesmo, humanos. Quem dirá o coração de uma garota? How rude! Por favor, retire o que disse. Eu entendo muito bem os sentimentos humanos. Bimbo. Listen closely. Mas eu ainda estou em processo de coletar informações. Por favor, me dê mais informações. Por right? favor. Se você tá tão preocupado, por que você não pergunta a ela? Ela tá lá no quarto dela o dia inteiro, sabe? Mas eu não prometo que ela não vai tentar te matar se você chegar perto dela. Foi muito bom que tava todo mundo lá na hora pra impedir ela. Mas e quando na próxima vez? É melhor deixar isso nas mãos de um deus. O talento de um assassino. Essa é a maior ameaça para todos nós que desejamos viver. Hey! Vamos só trancar ela lá em algum lugar para que ela não possa nos matar. Eu acho que isso não vai rolar, Emil. Eu vou deixar isso com você, Ganta. Mas... Got it. Eu ajudo também! Eu não quero que mais ninguém morra aqui! Wait! Espera, vocês não têm que levar isso tão longe. Não é como se ela estivesse tentando matar a gente. Um ataque sorrateiro é como nós vamos fazer! Nós temos que atacar ela antes que ela nos ataque! Atacá-la pelas costas! Atacá-la pelas costas? Uma mestre de Aikido deveria mesmo dizer uma coisa assim? It'll be okay. Nesse caso, então a tua vai trabalhar com todo mundo para manter a paz. That's fine. Então só precisamos torcer pra você. Eu vou usar minha mágica pra fazer pompom saírem da minha boca. Uau, esse tipo de mágica me deixa muito ansiosa. Pera aí, pessoal, deixa a MAC comigo. Eu dou um jeito naquela máscara dela.
Super colegial assassina uma ova. Sempre arrumando confusão. Hã? Kaito! Não faça nada, okay. Estúpido. Ah, que? Vamos deixar tudo com Kaito, então. Gonta, você não vai interferir. Nada de bom acontece quando você tenta ajudar. Coitado! Oh, é. Desculpa. Come on, man. Ei, Gonta! Como eu já te disse, um homem não deveria pedir desculpa tão fácil. Ai, meu Deus. Man, eu não preciso das suas reações de costume. Eu já tô acostumado. Já são 3 jogos a mesma coisa. Se você assustar aí, Manacu. Pessoal, fiquem para trás. Aliás, fiquem atrás de Gonta. Himiko, fique atrás de mim. Eu vou cercar ele. Vou cercar você com o meu corpo. Eu disse que eu não preciso das suas reações de costume. Está quase na hora. Então os estados devem estar prontos para todo mundo muito em breve. Now then. E já que vocês superaram outra Class Trial, eu pensei em dar uma grande recompensa. Hey! Eu disse que pensei em dar uma grande recompensa. Onde é que foram parar minhas adoráveis criancinhas? Que estranho. Aí estão eles, Pops. O Pops. Rise and shine, Ursine. Beba. Eles finalmente estão aqui! Vocês são tão fofos! Hoje vocês estão esplêndidos! Agora, vocês estão fofos demais! O que aconteceu pra vocês ficarem tão fofos assim? Eu estou tendo um ataque de fofura! Parece que vai me deixar careca! Nojento! Ah, eu estou com frio! Com muito frio! Ei, meus adoráveis cabos! Dá pra se apressar logo com a recompensa! Eu tô com tanto frio que eu não vou aguentar! Depressa! Eu quero ir pra um lugar mais quente! Depressa, galera! Ele vai morrer congelado! Quer dizer, é bom esperar! Hã? Qual o problema? Papai, nós não somos seus escravos. Não permitiremos você nos usar mais. Hã? De agora em diante, eu darei as ordens. Boa piada, crianças. Muito engraçado. Pode mostrar as câmeras escondidas agora. Papai, você tá muito velho pra isso. É melhor deixar isso pra alguém que não é tão previsível. Nós estamos na idade certa dos Monocubs. Vocês estão muito velhos já. O que mais? E quanto aos fãs de longa data? Enfim, é isso. Por que você não vai tirar umas férias, se aposentar, que tal? Como é que é? Bom trabalho, vocês dois. Memorizaram o roteiro perfeitamente. Vocês estão falando sério mesmo que vão desafiar o pai de vocês? Vocês vão pagar por isso! Ai, meu Deus! Eu acho que não! Did you forget, father? Only we can pilot the exosols. Pera! Essa é a chance deles! Really? Eles podiam muito matar o Monokuma aqui agora, cara! O Monokuma seria a maior ameaça e depois... Mas por que ele tá com medo deles, afinal? Ele poderia simplesmente matar eles, ele só tem um clone de cada um! Sem chances! Tá dizendo que tratar vocês como minhas propriedades estava errado? É completamente errado! Muito errado! Não, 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 não! Não! Ai, meu Deus do céu. Ok. Acho que acabou pro Monokuma. He's dead. Ele tá careca de novo. Parece que o choque deixou ele careca. Dessa vez, por... bom tempo. Agora, nós somos os diretores, seus bastardos. Vocês vão receber um incrível prêmio. Vamos ver qual é o prêmio dessa vez. We're giving away a golden hammer, a magic key, and a ninja scroll as a prize bundle. Mais tranquilo. Wow, what a bunch of random junk. I mean, bravo! Bravo! Exatamente, Molotar. I hope we can all
get along. Eu não gosto desse papo do monodamo, cara. Eu não gosto desse papo do monodamo. Eu já esperava que fosse um monte de tranqueira. Ah, cara, não precisamos de mais lixo. Nós já temos muito lixo aqui, o nome dele é Kibo. Agora você foi longe demais. Pessoal, não podemos permitir esse tipo de linguajar intolerante. Não briguem. Pessoal, vamos todos nos dar, bem. Usem esse prêmio para explorar todas as áreas novas juntos. Além disso, nós escondemos outra flashback light pela escola. Eu espero que vocês estejam mais próximos de recuperar mais dessas memórias. So long. Farewell. Ainda bem que vocês foram embora, não aguento mais vocês. Céus, esses scubs são uma droga. O Monokuma era bem melhor. Droga, eu tenho muito orgulho como um humano pra deixar robôs ficarem mandando em mim. Ah, mas o Monokuma também é um... O mundo seria um lugar bem melhor se robôs não existissem. Eles todos deviam ser destruídos. Eu gravei essa sua intolerância nos meus dados e irei reportar às autoridades. Então, o que nós vamos fazer agora? Se usarmos esse lixo, podemos abrir novos lugares, mas... Uhul! Ai, uma nova era cheia de diversão! Ai, meu Deus, para com isso, Andy. Eu não acho que seja tão divertido assim. Nem eu, Tsumug. Eu estou mais interessado só nessas flashback lights. Talvez possamos encontrar, mas okay. É um segredo da escola. Se for esse o caso, então, podemos lidar com a garota assassina mais tarde. Listen up. Ei, cara, eu vou deixar isso com você. Faça um bom trabalho, tá legal? Ok, pode deixar. Você vai ver a Mac sozinho mesmo? Gonta protect you. Se você se sentir em um lugar perigoso, chame Gonta. Gonta irá proteger. Deixando isso de lado, o que nós vamos fazer com essa coisa? Deixa ela aí, eu acho. Vamos deixá-la aí. Meu Deus, a Tsumugi rouba todas as minhas falas, cara. Eu acho que é um sinal, a gente tem que se casar. Suponho que eu deveria ver quais são esses itens que a gente recebeu. Eu acho que não posso usar ele aqui em lugar algum, talvez. Então, vamos dar uma foto. Ah, não, droga! Ah, que droga, eu deveria ter falado com o Kaito. Eu queria falar com ele, droga, calma. Será que eu consigo voltar? Ah, fuck. Ah, que droga, meu Deus do céu! Andy! Minha nossa, garota, qual é a sua? Se novas áreas se abrirem, então será mais divertido. A Tua irá cooperar com todo mundo para termos uma vida escolar divertida. A Tua está sempre de olho, menos quando ela está dormindo. Como quando ela está dormindo ou quando todo mundo deseja? Isso mesmo. A Tua está sempre de olho em mim. A Tua, ela é tão divina. Eu vou falar ela, tá? Eu já disse isso antes, eu vou te dizer que é ela, porque... Eu acho que a Andy está ficando cada vez mais assustadora. Sei lá, a Tua parece um nome muito feminino pra eu falar ele, eu não consigo falar ele pra Tua, é esquisito demais pra mim. Enfim, isso não é uma porta. Eu acho que nós temos uma escola inteira pra explorar, então... Ai, meu Deus, já encontramos a primeira coisa. Eu acho que é essa chave aqui em 8 bits. Sei lá, quanto que é isso? Aquela porta foi destruída. Parece que podemos passar agora. Mas que incrível. O que será que tem ali atrás? Talvez alguém nos esperando? Você acha? Foi uma mera brincadeira. Sim, o mundo é cheio disso. O mundo é cheio de brincadeira. Eu suponho que ele esteja certo. Ele é maluco, cara. Eu não vou concordar com ele. Uma escada. Podemos ir para o quarto andar agora. Eu me pergunto o que tem no andar lá em cima. Será que é perigoso? Ou então... It's okay.
Não se preocupe, Gonta irá proteger você, custe o que custar. Obrigada, Gonta. Isso é muito aliviante. Um texugo e uma máscara seriam ótimas em você. Hã? Texugos são essencialmente cavaleiros, mas máscara também... eu vou indo. O que eles estão falando, velho? Provavelmente alguma coisa de cosplay, bom? Vamos subir as escadas e ver qual é do quarto andar. Aqui. Na super escola para aluno azul. Meu Deus! Meu Deus, uma atmosfera assombrante e opressiva apareceu. Começou a me consumir sem eu perceber. O que tá vendo aqui? Ah, pronto. Cara, piorou! Eu odeio esses monocampos! Vocês não fazem ideia da raiva que dá quando eles aparecem. É uma história de faz de conta, mas um assassinato brutal aconteceu aqui. Por favor, pare! A nossa voz é muito parecida e o Deus vai ficar confuso. Oh, mas ela disse que é só uma história de mentira, então... Tá tudo bem, não é? Até mais. Ninguém atrás de mim, nenhuma Angie, maravilha. Tá tudo sob controle. Meu Deus, que lugar assustador. Tsumugi! Fala comigo, não fica com essa cara. Só checando. Aqui ainda é escola, não é? Sim. Mas foi o que o Monokuma disse. Esse andar não parece nada como uma escola. Eu não tenho certeza do que você quis dizer com isso. Digo, a atmosfera desse lugar é completamente diferente. É como se fosse uma outra área, um outro prédio. Fazer um prédio como esse deve ter custado muito dinheiro e ter dado muito trabalho. E todos os laboratórios são incríveis. Quanto dinheiro você acha que ele gastou nessa escola? E só pra construir isso, só pra nós? You're right. Ele disse que nossos talentos seriam melhores desenvolvidos se usássemos os laboratórios. Se você pesquisar sobre seu talento, então você melhora ele. É esse tipo de escola aqui, não é? Então o Monokuma realmente quer que essa escola seja a de todos os supercolegiais? E ainda assim, ao mesmo tempo, estamos trancados aqui, sendo obrigados a uns matar os outros. Eu acho que não faz muito sentido mesmo. Nós fomos trazidos aqui para participar desse jogo. Eu não entendo. A minha mente simples é muito limitada. O que diabos é essa academia para estudantes prestigiados? Eu não sei o que é, mas eu fico feliz que eu aliviei e tirei aquela sua cara de susto, Tsumugi. Eu tô aqui pra você, quando você quiser. Enfim. Parece que tem algumas salas aqui. Será que são... Ué, isso é um quadro? Isso é um quadro, velho. Que interessante. Ok, talvez tenha alguma coisa ali, talvez não. Vamos ver qual é desse lugar aqui. Acho que é uma sala de aula, né? Empty room. Whoa, what the fuck? Ei! Velas. Era uma única luz dessa sala. Que foi aquilo? Isso é assustador. É difícil de ver qualquer coisa aqui. Parece que... Aqui é um lugar oculto, de um mangá oculto. Eu sinto como se qualquer coisa fosse aparecer na sua frente a qualquer hora. Obrigado por dizer isso, Tsumugi. Então vamos virar com muito cuidado. Meu Deus, eu não quero tomar um jumpscare em Danganronpa, cara. Qual é do chão? Essas tábuas de madeira parecem muito instáveis. Oh! É porque essas tábuas não têm parafusos ou pregos. É sério? Sim, essa tábua está apenas apoiada em outra no sentido oposto. Eu suponho então que não seja só minha imaginação. Mas todas as tábuas parecem ser bem grossas sem buraco algum entre elas. Então não deve ter problema algum. Gonta não se preocuparia em cair aqui do nada. Não precisa levantar essa possibilidade. Mas tá bem escuro aqui. Não dá pra ver onde estamos pisando. E ali no canto tem um buraco no chão. Então pode não ser uma boa ir pra lá. Eu não consigo enxergar. Cadê o buraco? What? Cadê o buraco no chão? Eu não consigo ver. Eu não posso sair daqui também. What? O que eu faço? Não quero analisar o chão. Aí, pronto, a vela.
Essas velas na parede são a única luz que temos na sala. Não temos janelas aqui, então ficaria completamente preto se apagássemos as velas. Por favor, não as apague. Eu não gosto do escuro. Eu não consigo imaginar alguém que goste. Ok, parece que não tem mais nada pra ver nessa sala. Ela não parece ser nada mais do que uma sala vazia. Oh, não é só essa sala vazia. Você viu que tem 3 portas no corredor, certo? Todas as salas estão vazias, assim como essa. E elas só têm luzes acesas nas velas. Então tem 3 delas. Enfim, não precisa se preocupar. Não há motivo para temermos uma sala vazia. Ah, é verdade. Então, podemos sair daqui logo? A escuridão está me deixando nervosa. Mas... droga, pulei, eu acho que um diálogo sem querer. Mas não tem janelas aqui. Eu não vejo motivo pra perdermos tempo mais nessa sala vazia. É, vamos embora. Eu tenho que dizer, cara, eu não tô nem um pouco fã desse andar. Ele tá só um pouco assustador. Eu acho que eu vou ficar bem assustado. Isso aqui é um quadro, velho. Eu acho que eu vou ficar bem assustado quando acontecer algum assassinato agora. E com certeza vai ter a ver com esse andar. O que é isso? Esse deve ser um laboratório super colegial. Eu me pergunto de quem é. Deveria dar uma olhada. Eu chuto que era o Korakio. Tem muito cara de ser ele, esse andar aqui, porque é todo assustador. Eu sabia. É quase como um museu, uma biblioteca. Enorme, um pouco assustador até. Tem vários objetos guardados em prateleiras e estantes. Parece que esse é o meu laboratório. O do super colegial antropologista. Isso é incrível. O meu rosto se contorna com tanta maravilha. Nem mesmo a faculdade ou os laboratórios tinham isso. Mas quem foi que trouxe isso pra cá? Eu suponho que não tem por que pensar nisso agora. Não é nada que faça sentido. É, tanto faz. Vamos só. Pera, tem uma espada aqui. Será que essa é... Mano, será? Meu Deus, é ela. É, eu tenho quase certeza que é a mesma do Grampa 1 e 2. Do primeiro caso de Grampa 1. Meu Deus, eles gostam de reciclar essa espada, né? Uma katana dourada. Mas que bonita. Ela já está enferrujada em vários lugares, mas parece que ainda está bem afiada. É, perfeita para cometer um assassinato ou fingir que cometeu um... Isso é ouro de verdade. Provavelmente deve ter muito valor. Você é chamado facilmente atenção por uma katana, entendo. Entretanto, é apenas ouro para cobri-la. É, ouro... Você entendeu, é ouro... Pó de ouro para cobrir ela. Bom, dito isso... Essa katana, ela tem um grande valor antropológico. Certamente é de áreas rurais, onde katanas eram usadas para derrotar generais em guerras. Eu acho que sei do que ele tá falando, mas... Essa katana, ela é extremamente valiosa, é uma relíquia muito preciosa. Uau! Essa katana é irada, eu quero dar uma olhada nela! Ai, meu Deus. O Kukichi então apareceu do nada entre nós e pegou a katana do... What? Ele pegou a katana! Espere, você não deveria tocá-la sem... Ok. Ah, relaxa, eu vou tomar cuidado. Eu mentirei pra você... Mentirei. Kukichi completamente ignorou o aviso do Kyo e... Pegou... E desatou a espada. Ele tirou da coisa. Meu Deus! Essa katana é mesmo verdadeira. Tem até a aba de ouro pra deixar mais autêntica. Yeah. Entendo. Ela poderia facilmente ser usada como uma arma do crime. Hold on. Kukichi, essa é uma relíquia extremamente valiosa. Por favor, não a trate com tanta simplicidade. Ou então eu irei acabar com você. Por favor, faz isso. Ok. Deixa, eu já entendi. Por favor, não faça nada comigo. Kukichi então botou a espada no lugar e devolveu ao Kyo. As minhas mãos estão todas grudentas. Esse ouro, ele sai muito fácil. É, nem brinca, Kukichi. Mas eu acho que é isso que torna ela uma katana de verdade. Sim, é um ouro bem antigo. E então essas folhas de ouro saem bem facilmente.
Em todo caso, por favor, não toque em nada sem a permissão. Essas são relíquias extremamente preciosas. Se você fizer isso de novo, eu acabarei com você, entendeu? Holy shit, cara. Eu já entendi. As ameaças assustadoras não são necessárias. Então, o Kyo disse isso de um jeito super assustador que assustou o Kokichi. Parabéns, tomara que o Kokichi morra de medo. Tem mais coisa aqui, estátua de um cachorro. Ai, meu Deus. Tem uma estátua de madeira de um cachorro num pedestal. Parece bem antiga. Parece que tem um poder emanando dela. Algo que me dá arrepios. Isso é... Incredible. Será que é? Eu jamais imaginei que isso realmente existiria. O Kyo, então, repleto de ansiedade, foi até a estátua do cachorro. What? É só a estátua de um cachorro. E aos poucos removeu o pano que tinha debaixo do pedestal. Tem até a gaiola. É tão perfeito. Meu Deus do céu. Perfeito? Para quê? Para que serve essa estátua de cachorro, afinal? Que você também é azul. Eu jamais imaginava que tocaria nisso na vida real. Hoje é de fato o meu dia mais feliz de toda a minha vida. Ele está tão focado que nem sequer me ouviu. Cara, é só a estátua de um cachorro. Você vê na laje de várias casas aqui no Brasil. Enfim, tem um livro aqui também nessa estante. Essa estante estava cheia de livros, mas eu imagino que esse daqui seja especial. Esse livro parece que foi encadernado à mão. Será que é mesmo? Meu Deus, que você não viu nada no seu laboratório. É só o Switch aparecer pra investigar que você vê as coisas dele. Diferente do de costume, o Kyo gritou e correu em direção ao livro super alarmado. Com arrepios e com cuidado em sua mão, ele pegou o livro e tirou da estante. Isso é magnífico! É de verdade mesmo! Que livro é esse, Kyo? Can this be? Ele é um documento extremamente importante. Do you understand? É o livro de história da fábula do cachorro que estava em sua gaiola na vila. Dizem que ele foi destruído há muito tempo atrás. Do cachorro enjaulado na vila? Tá tudo bem mesmo, que você não quer ir ao médico ou coisa do tipo. Por que isso é realmente importante? O cachorro engaiolado na vila tem uma reputação de usar várias artes mágicas sombrias. E a vila foi destruída então pelas mãos de um lorde feudal que usou esse seu poder. Ah, então realmente não estava tudo bem naquela época. Mas uma garota, uma pequena garota sobreviveu e arriscou sua vida para escrever esse livro. O que significa que foi tudo escrito por ela. Esse é o diário de Anne Frank, que se parece muito. Esse livro é extremamente precioso e parece que ele foi mantido graças à sua amarga raiva e rancor. Da garota, você diz? Ele parece ser bem valioso até. Eu acho que eu compraria ele na Saraiva por 20 reais. E além de tudo isso, esse livro tem uma reputação, porque tem pouquíssimas cópias dele. Já que eu tive a sorte de obter uma dessas cópias, eu pude então memorizá-la por completo. Mas eu jamais esperava conseguir pôr os olhos em um verdadeiro. Isso é de fato uma sorte do destino. Não, nós só estamos numa escola de fundos super bilionários, então eles têm esse tipo de poder. Que tipo de reputação isso tem? Os rumores é que os feitiços de magia negra escritos nesse livro eram extremamente potentes. Mais potentes do que a mágica da Himeko? Essas magias surpreendem até mesmo as pessoas que vivem no mundo da ciência e tecnologia. É por isso que ele está repleto de escuridão em volta dele, junto com o cachorro engajolado na vila. Mas parece que não eram meros rumores.
Eu consigo sentir o poder saindo de dentro deste livro. Todo o profundo rancor que aquela garota passou na vila que foi destruída foi depositado em cada letra deste livro. Isso tá começando a ficar estranho, eu deveria terminar essa conversa por aqui. É, seria a coisa mais inteligente a se fazer. Bom, parece que a única coisa que eu aprendi é que eu não aprenderia nada nesse laboratório. Falando nisso, Shuichi, você gostaria de ouvir sobre as vozes dos mortos? O quê? Do you understand? O cachorro engajolado na vila tem documentos que contêm várias artes sombrias que haviam apenas naquela vila. E uma delas é muito interessante porque o seu nome é chamado de A Criança Engajolada. Na verdade, aquela estátua do cachorro de madeira com uma gaiola, ela foi usada para fazer esse tipo de feitiço. Só de saber da existência já me surpreende, mas de ter isso bem à minha frente. Sim. Então, gostaria de tentar. Vamos tentar conversar com os mortos daquela criança engajolada. O que acha? Não. Não, obrigado. Você é esquisito demais e eu não tenho interesse nesse tipo de coisa oculta. Agora, calma lá. Você não deveria simplesmente ignorar o oculto. Eu tenho quase certeza que eu deveria. Alguns dizem que o oculto é mais importante do que até mesmo a antropologia. Deixar para lá o oculto e não entender tudo que ele define é como não. Ignorar uma cultura, não acha? Sim, mas falar com os mortos... Você nunca quis falar com alguém morto? Ai, meu Deus, isso tá ficando estranho. Falar com os mortos? Se isso fosse mesmo possível, então... Eu gostaria de falar com ela mais uma vez. Não. Não. Não, obrigado, eu recuso. Ok. Mesmo se fosse possível falar com os mortos, eu... Não teria nada pra falar pra ela. Pelo menos não ainda. A única coisa que eu gostaria de dizer é... Que nós escapamos. Mas só quando pusermos os pés para fora desse lugar. Essa determinação é maravilhosa. Talvez você esteja correto. Obrigado, que eu sei, eu sou super detetive. Chamando os mortos só por curiosidade seria nada mais do que blasfêmia. Forgive me. I lost myself. Devemos chamá-los apenas se fosse uma hora apropriada. Que tal não chamarmos? Eu senti um arrepio na minha espinha. Eu só quero sair daqui, pelo amor de Deus. Obrigado. Nossa, cara, eu não aguentava mais ficar nesse lugar. Eu tô com muito medo de todo esse corredor também. Minha nossa! Pera, que é isso? What? Ok, eu tô mais assustado ainda. Que diabos é esse lugar? Isso definitivamente é uma boca. E um nariz, uma orelha. Meu Deus, que é isso, cara? Eu não quero tomar um susto com a garopa. Realmente não quero tomar um susto com a garopa. Ok. Calma lá. Aqui tá mais normal. What the fuck? Ok, deixa eu ver primeiro qual é desse lugar aqui. Hanging screw. Que é isso? É como se fosse um papel de parede enorme. Ou um... Não é um papel de parede, é... Pergaminho enorme. Enfim, o que trazer com papel de parede? Eu não posso interagir com essas estátuas. Aparentemente não. O que eu faço aqui, então? Meu Deus, esse lugar é muito assustador. Deixa eu dar o pé aqui. Depois eu volto aqui, eu prometo. Primeiro deixa eu ver qual é desse lugar aqui. Oh, pera! Esse é o laboratório da Indy. Essa deve ser a porta de fundo. Não deve ser nada demais, então. Deixa eu ver qual é desse lugar. Yay! Essa daqui é a porta de outro laboratório. Eu deveria dar uma olhada. Eu pus a porta na maçaneta e... Ué, tá trancado? Está trancado. Essa eu vou deixar você roubar de mim porque era bem óbvio. Meu Deus do céu! How boring. Holy shit, cara, não dá dessas, Conquite! Mas por que está trancado? Não era suposto os laboratórios estarem trancados.
Ah, falando nisso, esse laboratório tem uma entrada traseira também no final do corredor. I'm disappointed. Mas ela tava trancada também. Too bad. Se as duas portas estão trocadas, então... Como nós vamos entrar lá? Não desista ainda! E então nós ouvimos um pedaço metálico estalando lá dentro. E a porta aos poucos foi abrindo. Hã? Meu Deus! Yaha! Para com isso, pelo amor de Deus, gente. Eu não aguento. Ah, Andy, você estava aí dentro? É, eu me sinto mal conversando aqui nesse lugar. Por que a gente não entra? Ai, meu Deus, tá bom. Vamos, entre, por favor. Eu sou chata pra caramba, hein? Bem educada, a Andy nos convida para dentro do seu laboratório. Ah, uau, é completamente diferente do que lá fora. Diferente do Corequinho, mas... Tem várias telas e coisas artísticas aqui. Faz sentido. Mas por que o seu laboratório é o único trancado? A Tua disse que esta sala provavelmente foi feita para mim. Isso é óbvio, mas... Como assim? Ai, meu Deus do céu. Por que vocês têm que existir, Monocub? Sério? Leave it to me. Eu respondo essa pergunta com a minha voz sensual. Pera um segundo aí. Nós concordamos que eu responderia a pergunta. Não concordamos. Eu não me lembro disso. Sua memória está pior que o Monotauro. Você prometeu. É por isso que eu não me lembro de você prometendo. Isso não faz o menor sentido. E daí? Apenas me deixe explicar. Eu vou colocar a mão na sua bunda se você não deixar. Então eu vou passar ela depois na tua boca pra você sentir como é a tua bunda. Ah, isso é antigênico. Dessa vez o Monodão não sabe o que dizer. Eu também estaria nessa mesma situação. Espera, Monodão, nós não estamos brigando. Nós só estávamos brincando, sabe? Como amigos, não nos mate. Tá tudo bem, desde que estejam se dando bem. Então, qual é? Por que vocês têm uma chave? Ah, sim. A Andy é o tipo de garota que não consegue se focar na arte, a não ser que esteja sozinha. Maybe. Eu tenho que me distanciar de todo som e de pessoas para que eu possa ficar bem com a Tua. A Tua é tão envergonhada que ela não aparece em frente de outras pessoas. Uau, é tipo uma estrela pornô. Isso é uma poça de uma estrela pornô. Então, qualquer lugar que eu faça arte precisa de uma chave. Mas... Eu estou surpresa que os Monocubs sabiam disso. É? Hã? Brasileiro, esse coisa. Todas as coisas favoritas estão aqui também. As minhas ferramentas de arte e de escultura. Como vocês sabiam? Como eu posso dizer, eu... Eu não sou bom improvisado. Se acalma, eu sou pior ainda. Vocês não iam explicar. Nós sabemos de tudo sobre vocês, bastardos. Bem bom. Porque todos queremos ser seus amigos. E matar vocês no processo. Eu não quero ser amigo de vocês. Eu só estou interessado no Monokuma. Eu não quero ficar amigo dos produtos dele. Monodam, fique com raiva dele e o mate o mais cedo possível. Eu te dou a minha permissão. Por que você disse isso? Por que você me odeia? Eu acho que é difícil não odiar alguém que odeia vocês, né? Bom, eu odeio os dois, então. Eu não irei perdoar ninguém que se recusa a se dar bem comigo. Calma, Monodam. Nós nem demos a chave da sala ainda pra eles, não é? Okidoki. Ok, aqui está. Essa é a única chave, então não perca. Meu Deus, você queria a reação. Okay. Tá legal, seria péssimo se vocês perderem. Vocês não conseguiriam trancar mais a porta do lado de fora. Deixe-me ver esta chave. O Monodam então pegou a chave da Monofene.
levantou em sua boca. Wait, what? Ele comeu a chave! What the fuck? Ele engoliu a chave! Como assim, cara? Meu Deus, ele tá... Ai, meu Deus, ele não tá nada bem! O que é que você tá fazendo? Se você engolir a chave dessas, você definitivamente vai morrer! Alguém poderia usar essa chave para matar... Mickey tem razão... Porque chaves são misteriosas. Se algo de ruim acontecer, seria tarde demais. Eu quero me dar bem com todos. Monodam, você é tão descuidado. Vamos cuidar do Monodam por enquanto. Cuidaremos dele como se fosse nosso chefe bêbado e nossos empregados. So long, farewell. Ok. Então significa que não teremos a chave. Mas que saco. Mas eu apenas vou trocar a porta quando estiver trabalhando. Eu não ligo se eu não puder abrir ou fechar a porta do lado de fora. Eu acho que tá tudo bem, então. By the way. Falando nisso, aqueles caras disseram que sabiam tudo sobre nós, não é? Esse provavelmente é o motivo pelo qual o laboratório da Angie é perfeito pra ela. Então, significa que... essa escola foi especialmente feita para nós? Monokuma disse isso antes, mas... será mesmo possível? Todo esse complexo gigante... apenas para nós, 16? E a Tua knows for sure. É um mistério que a Tua também não sabe. Mas não importa. Porque eu tenho a minha sala e eu vou ficar aqui para sempre. Desde que estejamos confortáveis, tá tudo bem. Se nossas vidas aqui se tornarem enriquecidas, então... não tem motivos para querermos sair desse lugar. Isso é muito verdade! Não é! Nós deveríamos aceitar isso? Claro que não! Eu não quero ficar num lugar como esse. Sempre tem alguém que quer ficar num lugar, né? Tipo... mano de covarde. Que é isso? Parece cera de esculpir, sabe? Isso é só cera pra esculpir. Eu sou muito bom. Cera pra esculpir, hã? Você consegue esculpir com isso? Diferente de madeira ou pedra, a cera é super suave pra esculpir. Mas a tua é quem faz todo o trabalho de esculpir. Ok. Eu entendo. Você é só o receptáculo, não é, Andy? É o que você sempre diz. Mas... parece que as pessoas estão fazendo esculturas de cera já há muito tempo. Nos períodos ancestrais, as máscaras de morte eram feitas de cera. Máscaras de morte? Isso é meio assustador. Máscaras de morte? Máscaras mortais? Eu não sei. Enfim, tem mais alguma coisa aqui pra eu ver ou... eu acho que não tem mais nada. Aquela é a porta da frente. Posso sair? Não? Aquela porta é importante de eu ver também. Essa porta não foi o que usamos pra entrar. Essa porta aí é terrível. Eu acho que ela é a da entrada de trás. Sim. Tá vendo? Tem uma tranca nela, nessa daqui. If I remember correctly. Essa não foi a porta que usamos. A que nós usamos foi... essa é a que tem a maçaneta com uma entrada pra chave. A mesma sala tem dois tipos diferentes de travas e de portas. Isso deve ser frustrante. Não, é perfeito. Simetria é uma beleza ideal no ocidente. Ele segue a proporção áurea e tudo mais. Mas quando você pensa na assimetria, nas partições e tudo mais, é muito mais bonito. Eu não entendo, mas eu acho que faz sentido. Eu entendo, eu gosto mais de assimetria do que de simetria. Eu acho que é mais amador uma técnica de simetria em qualquer coisa, mano. Às vezes dá certo, mas... eu sou eu aqui falando, vocês não ligam pra minha opinião. Vamos embora daqui, finalmente. Eu posso dar o fora desse lugar assustador ou... cara, ainda tá me intrigando esse troço. Pera. Tem...
Tem 4 estátuas. Uma, duas, três, quatro. E 4 desse lado também. Tem um espaço no meio. Não sei se ele significa alguma coisa ou... Não tem nada pra lá. Ué, tem um buraco aqui. Hã? Eita, pera. Calma lá, esse buraco ele era importante. Ok, eu não sei o que eu posso fazer com ele. Eu só posso interagir com essa parede de novo. Vamos deixar isso pra lá. Eu acho que é menos um lugar pra gente ver, então quanto menos lugares, melhor. Tchau, galera. Fiquem aí nesse ambiente escuro e assustador enquanto eu dou fora daqui. Essa escola tá ficando cada vez maior. E bom, eu acho que eu posso aproveitar esse momento agora que eu tô só procurando algum lugar e não tem nada pra dizer, além de que eu estou super exausto de traduzir a última trial, pra agradecer a você, membro FentoTiff, que apoia o canal. Gaspiner, você é um lindo. Panapop, você é uma fofa. Soratari, você é demais. Lobinha Otaquinha, você é incrível. Red Thunder, você é um relâmpago vermelho. Amar, dispensa palavras, é só 3 letras no seu nome. Young Spray, provavelmente você se tornará uma próxima presa aqui no jogo. Ai, meu Deus, não! Ai, é no laboratório da... Droga. Os últimos momentos da Kirumi. Eu não consigo nem imaginar mais ela fugindo. Eu ainda consigo ouvi-la gritando de agonia. Talvez fugir não era tão ruim assim. Talvez mostrasse o quão forte nós éramos para queremos viver até o fim. Ai, meu Deus. É sério. Droga. Onde eu tava? Eu falei... Gaspiner, Panapop... Red Thunder, Lobinha, Suratari, Ma, Young Spray e... A mais nova membra, Kirigiri Mastermind. Muito obrigado por se tornar membro Fatal Thief também. Isso me ajuda muito, vocês já sabem. Eu sempre falo isso, vocês já sabem. Então, é... Muito obrigado, pessoal. Vocês são incríveis. E o que, que é isso aqui? Tem menos plantas do que tinha antes. A manutenção parece que tá indo bem. As obras parece que estão indo bem. Ai, tá ficando cada vez mais bonito. Assim como eu. É sério, que autoestima, Himiko. Oh. Ah, você deixou a Himiko com raiva. Alguém como você não saberia mais. Essa é a cara da Himiko quando ela está com raiva. Não, eu só estava envergonhada. Hã? Pera! Isso foi... Você ficou envergonhada com seu próprio elogio? A expressão da Himiko não mudou muito. É difícil de saber o que ela tá sentindo, sabe? Mudar de expressão é um saco. Meu Deus, cara, que garota preguiçosa. Esse é o único motivo pelo qual você não muda de expressão? É. Ok. Você é mais entediada do que eu pensava, garota. Que nojento. Mas eu gosto da Himiko. Eu só tenho um pouco de... sério, você não poderia ser um pouquinho mais ativa e... Não, mágica. Mas eu gosto da Himiko. Enfim. Pra onde nós temos que ir? Eu ainda não sei. Mas eu acho que já é um progresso, porque nós tivemos conversa com alguém e... Eu não sei mais onde tem pessoas me esperando pra conversar. Onde que ficava o mapa mesmo? Ah, não, pera. Não era aqui, eu acho que era... Aqui? É, perfeito. Oh, elas estão ali embaixo. Elas estão lá no... Perto do... Da Class Trial. Aliás, do elevador. Eu tenho que ir pra lá. Pelo menos tem um ponto de exclamação. Então, eu vou. Eu sou um homem simples. Eu vejo ponto de exclamação, eu vou. Cadê elas? Ah, é verdade! Essa estátua, cara, tem tudo a ver com o Scroll. Como eu pude ser tão tolo pra não reparar isso antes? Olha só que... Ok. Como que colocar um screw na boca de uma estátua? Ok. Não enganou, pô. O chão até se fez sozinho. A grama deixou de ser grama e virou concreto pra fazer o caminho pra essa casa. uma casa? Que tipo de tecnologia pra fazer esse tipo de construção é essa? Uau! Ah, olha só, não é qualquer casa. É um dojo. Então não importa como ele apareceu.
É como se eu não me importasse se um chefe vende carro ou trem, desde que ele faça uma boa comida. Tenko, que analogia é essa? Eu não sei se é o melhor jeito de comparar alguma coisa, mas... Legal, se me der licença, eu só vou entrar. Eu não vou perder tempo falando com vocês. Aqui deve ser o laboratório de outra super colegial. É o laboratório da super colegial Mestre Jaquidão, é claro. Ok, vamos entrar, pessoal. Não tenho vergonha, Rímica, nós vamos primeiro. Mas que saco. Bom, obrigando a Rímica a entrar, Tempo pôs seu primeiro pé lá dentro. Eu acho que é melhor eu entrar também. Não tem mais nada pra fazer aqui fora mesmo, então... Uou! Oh, isso daqui parece muito cenário de Kung Fu Panda, não parece? Oh, isso daqui é um dojo enorme. E tem tatames por toda a parte também, eles... Tem cheiro de novo. O bom e velho cheiro de uma borracha nova. Não cheiro em borracha, pelo amor de Deus, mas... É... Às vezes tem o mesmo prazer de sentir cheiro de carro novo uma vez na vida, sabe? Bom, esse tatame tem um cheiro muito bom. Eu já disse isso, caramba. O que eu interajo com essa estátua gigante de madeira? O que é isso? É um boneco enorme de madeira? Pera, isso é um boneco? Ele era suposto de estar nos observando e nos protegendo. Eu não sei. O que mais que eu vejo aqui? Pera, uma plataforma suspendida. Elas estão suspendidas no ar por uma corrente. É tipo um lugar pra treinar pulos. É o que você pode ver em filmes de Kung Fu. Exatamente, igualzinho o cenário de Kung Fu Panda, esse dojo. Talvez todos os dojos sejam iguais, eu não sei. Tempo, me explica o que é esse lugar aqui. Tá vendo? Esse é meu laboratório, seu bobão. Por que você tá com raiva? Eu tô tão feliz que eu não consigo conter as minhas emoções. Eu tô tão animada quanto um cachorro que mija pra todo canto. É uma montanha russa de emoções. That's amazing! Uau, mas esse dojo é incrível! Eu tenho certeza que teremos bastante briga aqui! Mas sem um parceiro pra brigar, então. What the fuck? Ei! Tempo! What was that for? Ei! Por que você me jogou no chão? O Neo Aikido é uma arte marcial muito séria. Então, ao invés de treinar, nós praticamos pra valer. What? Vocês brigam de verdade num treino? Agora, Rímico, mire no coração. Pera, você vai começar com... Só tô brincando. Wait. Isso foi só uma brincadeira? Então por que comigo você foi direto pra briga? Você não tem muita confiança em você mesmo, não é, Switch? Hã? Por que isso de repente... Você parece que não tem muita autoestima. E por causa disso, você duvida da sua própria força. Você parece mais confiante do que antes, mas... Eu ainda sinto que você não está totalmente certa. Nem? Eu acertei, não acertei? Eu consigo saber quando meu parceiro de briga não está se sentindo bem. Ou está em dúvidas. Ok. Talvez você esteja certa. Sabe o que realmente é bom para acabar com suas dúvidas? Neo Aikido! Não, obrigado, eu não quero mais isso, nunca mais. Porque Aikido é uma arte marcial japonesa. É um tesouro para aqueles que têm coração puro. Então, o que acha, Himiko? Se nós combinarmos a sua mágica com o meu Neo Aikido, então conseguiremos solucionar qualquer coisa à força. A força? Eu acho que isso não é coisa de quem tem um coração puro. Eu não quero fazer exercícios. É trabalho demais pra... Ai, meu Deus! Não, Rímico! Ei, antes você do que eu. Entendo. Então, você ainda tem muita vergonha de mostrar suas emoções, Rímico. Mas que pena. Você tem um coração mais puro de todos. That's right! Você deveria praticar mais Neo Aikido, Rímico. Treinar o seu corpo vai fazer você expressar melhor suas emoções. Agora, venha suar comigo. E depois nós podemos tomar banho juntas. As minhas costas.
Eu quero transformar você em um sapo nojento com minha mágica. Oh, você está com raiva? Ai, eu posso ver isso em seu coração. Até eu posso ver. É, quem não veria? Ok. Himiko, eu sinto muito. Minhas costas doem. Se você fizer isso de novo, eu vou te transformar num sapo mesmo. Mas agora eu vou usar minha mágica pra curar minhas costas. Sabe, essa seria uma mágica muito útil para se ter, pra falar a verdade. Não tem mais nada pra fazer aqui, então eu vou só ir embora. Tchau, tchau, pessoal. Foi muito bom ver vocês aqui e tal. Foi engraçado. Eu acho que consegui uma foto pra thumbnail e tal, mas... Hã? O que é aquilo ali? Hã? Mio! Qual é? Não é nada demais. Eu não consigo mais me aguentar. What the fuck? But how? Kibo? Não. É cedo demais. Eu não estou pronto. Wait. Ei! Eu não vou piorar as coisas. E você provavelmente vai se sentir melhor. Wait, what the fuck? Nós podemos ter uma relação e levar ela para o próximo nível. Por favor. Mas, Mio, não deveríamos. E ficar tudo bem. Apenas venha comigo. Nós faremos isso juntos. Ué, Mio! Não! Não! Puxando o Kibo pelo braço, a Mio fez ele ir até o laboratório dela. O que foi isso? Eu acho que acabei de ver uma coisa que não era suposto eu saber. Ah, não, mano. Eu deveria ir para ver o que é, só por precaução. É, eu deveria mesmo ver. Ô, Mio! Eu achei que existia alguma coisa. O que o Kibo tem que eu não tenho? Então, com cuidado, sem fazer nenhum barulho, eu abri a porta e dei uma olhada lá dentro. Eu ouvi um estranho barulho. E quando eu olhei pra origem do barulho, meus olhos viram uma coisa inacreditável. O quê? Por favor, não. Não me diz que... You're really plugged up. You're practically throbbing. Mio! Throbbing with dust and debris, that is. This is no good. No good at all. You must feel so pent up. Desculpa, esqueci. I apologize. I've been neglecting my needs ever since I got here. Kibo, seu sortudo desgraçado! Relax. I'll get it all out. Trust me. You'll feel much better afterward. What the fuck? Thank you? No! Oh yeah, your chassis is firm. Really firm. Like, damn. Your body is seriously incredible. I've never seen one like this. O que tá acontecendo? Careful, be gentle. That tickles. This is amazing. Whoever put you together definitely knew what they were doing. Oh, I feel all tingly. Por favor, acaba logo isso, cara. Eu não aguento mais. You definitely know what you're doing, too. If you keep this up, I just might... Oh! Wait! So that's the sound you make when I touch that spot. Eu não acredito. Good to know. Meu, para! Eu não aguento ver isso. Eu agora quero ser um robô. Eu fechei as portas sem dizer uma palavra. Além de pensar comigo mesmo que eu poderia estar no lugar do Kibo. Não acredito nisso. Cara, eu te odeio, seu robô maldito. A Mio estava fazendo apenas manutenção no corpo do Kibo. Foi só isso. É. Só isso. Nada além disso. É. Por quê, Mio? Eu achei que nós tínhamos alguma coisa. Bem, eu... Eu não acredito nisso, cara. Eu vou levar um tempo pra me recuperar, então. Eu acho que eu vou terminar esse episódio por aqui. Eu já consegui. Eu terminei o que eu queria. Eu tô triste pra caramba, então... É.
Muito obrigado por assistir mais um episódio de Europa V3, Killing Harmony, Killing Minha Wife, e Killing Todo Mundo, e Killing Minhas Esperanças com a Mio. Adeus.